Então, a mulher pessoal, é nessa hora onde você acerta, então, mexe em racionalização de denominadores. Temos aqui, então, a racionalização de denominador. Então, é nessa hora onde você acerta, então, mestre, um craque em racionalização de denominador. Vamos ver, então, esse caso que está aqui, a linha A, B, C, D e E. E, por fim, temos aqui, então, um bônus, que é reta final, para aquelas pessoas que vão ficar aqui no vídeo até no fim, já terão esse tipo de bônus. Esse assunto aqui é muito simples e é muito cobrado aqui, então, no exame de admissão da UP. Sempre, nunca falta. Nós podemos então ver aqui então a racionalização de denominador é mais ou menos assim. Pré-requisito, amigo, tudo aqui está precisando de pré-requisito. Pré-requisito é você ter visto aqui a aula de produtos notáveis. Então, pré-requisito são produtos notáveis. Temos aqui então produtos notáveis. Vou ter que lembrar um pouquinho aqui um dos casos que sempre aparece em racionalização de denominadores. Um dos casos mais frequentes é diferença de quadrado. Ou seja, se nós temos aqui então A menos B, tudo isso aqui é ao quadrado. Isso aqui resulta em que A mais B multiplicado aqui então pela sua diferença, A menos B. Ou seja, se nós temos assim, nós podemos passar para assim. Ou se nós temos assim, nós podemos então passar para assim. É mais ou menos assim. Diferença de quadrado resulta então em produto da soma multiplicado aqui então pela sua diferença. Sim. E também outro caso, mas que não é tão frequente em sair. Esse outro caso então é o quadrado da soma A mais B, ou seja, o quadrado da soma, mais ou menos assim. O quadrado da soma então, de dois termos será igual a A ao quadrado mais duas vezes o primeiro termo. O primeiro termo aqui é A. 2 vezes então o primeiro termo que é 2A, multiplicado aqui então pelo segundo termo. O segundo termo então é B mais B, somado então com B ao quadrado, ou seja, o segundo termo ao quadrado. Então, esses aqui são os pré-requisitos, pelo menos, que você tem que saber é racionalização de denominadores. E outro assunto também é multiplicação de radicais. Meu amigo, multiplicação de radicais, se nós termos, por exemplo, raiz quadrada de A multiplicado mais por raiz quadrada de A, em que são dois termos aqui iguais, nós podemos então manter o radical, raiz, e multiplicamos os seus radicando. A vezes A, isso aqui será igual a então, raiz de quanto? A vezes A é igual a A ao quadrado. E também tem que ver aqui sobre a aula de potenciação, produtos notáveis, multiplicação de radicais, soma de radicais. Esse assunto você tem que ler primeiro antes de quem está racionalizando de denominadores. Tá? Basta você saber isso daqui, você está garantindo realmente um craque. E essas aulas onde é que você pode encontrar? Aqui no canal já temos todas essas aulas aqui, que é soma de radicais, multiplicação de radicais, temos todas essas aulas aqui, está completa. Até mesmo produtos notáveis também já temos. Então, vamos entrar para a questão número 1. Então, racionalizar um denominador, tem que perceber aqui, o que é esse de racionalizar um denominador? Bom, amigo, o objetivo, o nosso propósito aqui é de nós removermos esse radical aqui, está no denominador. Simplesmente assim. Podemos então passar aqui o nosso primeiro caso. Vamos fazer então tudo devagar e tudo bonito. Veja, eu tenho aqui então 1 sobre raiz de 5. Isso aqui será igual a quanto? Multiplica então o denominador e o numerador por raiz de 5. Ou seja, teremos aqui então 1 sobre raiz de 5, que é uma expressão inicial, multiplicado então por quanto? Por raiz de 5. E aqui também dividido, multiplica mais aqui então por raiz de 5. Ou seja, levei essa expressão daqui, que é essa daqui, multipliquei em cima e embaixo pelo o. Essa expressão que está aqui no denominador. Ou seja, levei a raiz de 5, multipliquei em cima e embaixo. Veja comigo, essa parte daqui é igual a 1. Nessa parte aqui não alteramos nada. Raiz de 5 que divide por raiz de 5, isso aqui é igual a 1. Ou seja, será isso aqui então multiplicado apenas só por 1? São artifícios que nós estamos a usar só para retirarmos radical no denominador. Nesse caso, eu posso multiplicar o quê? Multiplica aqui. Nesse caso, multiplica esse 1 com esse raiz de 5. Ficaremos apenas só com raiz de 5. E aqui embaixo, veja, multiplicação de radicais. Em que índices aqui são iguais? A propósito, índices devem ser iguais. Nesse caso, você mantém apenas o único radical e multiplica o seu radicando. Esse 5 com esse 5. Ficaremos aqui então 5 vezes 5, que será a mesma coisa 5 ao quadrado, ou também 25. Então, raiz de 25 é igual a 5. Isso aqui será igual a quanto? Teremos aqui então raiz de 5 dividido então por raiz de 25, ou 5 elevado ao quadrado, é a mesma coisa. Nesse caso, teremos aqui, então, 5 aqui. Aqui, raiz de 5 é igual a 5. Ficamos aqui, simplesmente, raiz de 5, que divide, então, por 5. Antes, já retiramos o radical no denominador. Nesse caso, essa expressão aqui já é racional, nós já racionalizamos. Muito bem, podemos passar para a questão número
B, ou seja, a nossa linha B, rebentando com essas questões de racionalizando denominador, que são questões aqui então muito simples. Veja, meu amigo, a linha B nós temos aqui então B dividido por quando duas vezes raiz então, de 3. Isso daqui será igual a quanto? Apenas nesse caso, leve só raiz. Essa parte daqui, raiz de 3. Esse 2 você pode deixar, mas iremos fazer assim. Pode copiar tudo isso daqui para aqui. Leve então, multiplica essa expressão daqui. Em cima e embaixo, só apenas só por raiz de 3. Teremos aqui então raiz de 3 em cima e aqui também raiz de 3. Isso aqui não altera nada. Como vimos, isso aqui é igual a 1. Ou seja, essa expressão aqui está multiplicada por 1. Essa expressão aqui está multiplicada aqui por 1, que não altera nada. E agora temos multiplicação de duas frações. É nesse ponto que nós iremos multiplicar denominadores entre si, esse 3 com essa raiz, e numeradores também entre si. Mais ou menos é assim. Nós teremos aqui então 3 vezes raiz de 3. Aqui embaixo teremos então 2 vezes raiz de 3 multiplicado mais por raiz de 3. Isso aqui será igual a quanto? Aqui nós teremos 3 vezes raiz de 3. Aqui você pode então multiplicar esses dois radicando, visto que índices aqui são iguais. Mantém esse 2, multiplica essas raízes que estão aqui. Teremos aqui então raiz 3 vezes 3 igual a 9. Teremos aqui então 9. Ou seja, ficaremos então com 3 vezes raiz de 3. E aqui ficamos com 2 aqui ao lado. E raiz de 9 é igual a 3. Ficamos aqui apenas só com 3. Então, simplifica isto com isto. Você pode cortar à vontade. Ficaremos aqui então com raiz de 3 dividido então por 2. Então, é assim como você até pode fazer. Essa expressão aqui é equivalente a isso daqui. E já temos aqui então uma expressão racionalizada. Muito bem. Então, nós podemos passar então para a alternativa C. A linha C, melhor dizer. Nesse caso, temos aqui então a nossa linha C, é 2, que divide então por raiz de 5 menos 3. Tá, uma coisa. Nesse caso, ficamos então um ponto que não vamos precisar então, do conjugado. Ou seja, nós podemos então relembrar aqui, relembra aqui um pouquinho comigo. Sim, o conjugado de uma expressão, meu amigo, o conjugado de uma expressão é muito simples de identificar. Se nós temos assim, raiz de A menos, aqui temos um valor que pode ser B. O conjugado disso daqui é igual a quanto? Apenas troca só de sinal. O conjugado troca de sinal. Só isso daí, só apenas. Teremos aqui então a raiz de A mais B. Só. Se nós temos aqui então a raiz de A menos aqui então B, aqui é negativo. Ou seja, aqui agora é positivo. Isso aqui será igual a então a raiz de A menos B. Apenas só trocou de sinal. Então, o conjugado de uma expressão, conjugado, apenas só conjugado, troca de sinal. Só isso daqui. Não é um assunto então muito difícil, ou seja, difícil mesmo. É um assunto muito simples. Mas se você ter mais ou menos, por exemplo, a quinta raiz, aqui de A menos B, o somado mais com C. Nesse caso, apenas a troca de sinal, esse que está aqui, isso aqui deixa em cima como estava. Nós teremos a quinta raiz de A menos B e troca de sinal apenas aqui, ficará menos aqui C. Mais ou menos assim, já está. Só troca de sinal isso que não está aqui dentro do radical. Apenas essa parte onde está separar. Só isso daí. Então, conhecendo nisso, então você pode tentar arrebentar com essa questão, que é uma questão que está muito simples. Nós podemos ver que nós temos aqui então 2 dividido então, por raiz de 5 menos 3. Então, multiplica pelo conjugado em cima e embaixo do denominador. Ou seja, terá que levar então o conjugado disso daqui, multiplicarmos em cima e embaixo. Isso aqui resulta. Primeiramente, você tem que manter aqui então 2 sobre raiz de 5 menos 3, multiplica então pelo conjugado em cima e embaixo desse denominador daqui. O conjugado dele é quanto? É raiz de 5, apenas somos de sinal, mais 3. Aqui também teremos raiz de 5 mais 3. Como temos aqui então a multiplicação de duas frações, multiplica em cima e em baixo. Ou seja, numerador entre si e denominador entre si. No numerador nós podemos continuar aqui embaixo. No denominador, ou seja, numeradores, teremos aqui então duas vezes, entre parênteses, raiz de 5 mais 3. Muitas vezes você não pode se importar em multiplicar, ou seja, você não pode então fazer uma distributiva, que não interessa não. O que nós queremos é apenas retirarmos a raiz quadrada ou cúbica, ou seja, radical no denominador. Nesse caso, então, já temos aqui raiz de 5 menos 3, aqui também raiz de 5 mais 3. Isso aqui é o produto notável do tipo qual? Do tipo esse daqui. A menos B multiplicado, então, aqui por A mais B. Ou seja, o produto da soma pela diferença. Isso aqui resulta, então, em quadrado de diferença. Ou seja, teremos aqui, então, A ao quadrado menos B.
b ao quadrado mais a menos o produto da diferença então pela soma resultante, ou seja, também o produto da soma pela diferença, que é a mesma coisa, nós teremos mais a menos assim. E aqui também, observando bem, já temos aqui a raiz de 5 menos 3, aqui também a raiz de 5 mais 3. Isso daqui então, se não formos a multiplicar, nós teremos aqui então um produto notável. Isto aqui vezes isto aqui resulta em que o quadrado do primeiro termo, isso aqui é o quadrado do primeiro termo, que é o quadrado, menos o b ao quadrado. O segundo termo está aqui. Aqui também podemos fazer a mesma coisa. O 5 ao quadrado, o quadrado do primeiro termo, que é o 5 então, ao quadrado, menos, sempre aqui é negativo. Então, o 3 ao quadrado. O 3 ao quadrado aqui é o nosso segundo termo. Isso aqui resulta em quanto? Corta isto com isto, teremos aqui o 5 somente, 5. Temos aqui o menos 3 ao quadrado é igual a 9, nós ficamos apenas então com 9. Nesse caso, ficaremos então com 2 raiz de 5 mais 3 dividido por quanto? 5 menos 9 é igual a menos 4. Então, com menos 4, nesse caso, nós podemos então simplificar. Corta aqui, aqui apenas ficamos apenas só com menos 2. Teremos por fim raiz de 5 mais 3, aí coloca então mais 3 dividido por menos 2. Esse menos então pode colocar aqui, ficaremos aqui então com menos raiz de 5 mais 3 dividido assim então por 2. Então, esse menos então colocamos aqui é a mesma coisa. Então, vamos para a questão número D, estamos acabarmos com essa questão. Como eu te prometi que você irá ser então mestre em racionalização de expressões numéricas, nesse caso teremos aqui então, podemos passar aqui na linha D, 1 sobre 1 mais raiz de 2. Nesse caso aqui será igual a quanto? Multiplica também, aqui pode manter isso aqui, 1 sobre 1 mais raiz de 2. Terá que multiplicar tudo isso daqui que está em cima e embaixo pelo conjugado do denominador. O conjugado dessa, como é que temos o sinal então positivo? Será negativo. Nesse caso teremos aqui então 1 menos raiz de 2 que divide por 1 menos raiz de 2. Tá me lembrando que essa expressão aqui é igual a 1. Tudo isso aqui é igual a 1, não alteramos nada. Porque 1 menos raiz de 2, que divide por 1 menos raiz de 2? Como o numerador é igual ao denominador, então isso aqui dá exatamente 1. E 1 vezes essa expressão daqui, então não alteramos o valor lógico. Ou seja, é a mesma coisa entre essa expressão daqui. Então veja que aqui nós já temos então, o produto notável, que é o produto da soma, pela diferença aqui embaixo, e aqui em cima está baixa manter isto 1 vezes tudo isso daqui, é a mesma coisa, 1 menos raiz de 3. Veja, raiz de 2 nesse caso. Nós teremos aqui então 1 menos raiz de 2, e aqui já temos então produto notável, o produto da soma pela diferença. Resulta que então o quadrado do primeiro termo, 1 ao quadrado, menos o quadrado do segundo termo, que é raiz de 2, tudo isso aqui ao quadrado. Simplifica isto com isto. Ficaremos aqui, então, aqui em cima com quanto? Com 1 menos 2, ou seja, raiz de 2. E aqui então, no denominador teremos 1 menos 2. 1 menos 2 é igual a menos 1, que resultará aqui em quanto? Em menos 1. E aqui teremos 1 menos raiz de 2. Esse menos 1, isso dividido por menos 1, basta fazer o que está. Pode colocar isso aqui, então, aqui no denominador. Ou seja, nós iremos colocar isso aqui. Ficaremos aqui então, com menos. Mais ou menos assim, tá menos. E teremos 1 menos raiz de 2. Raiz de 2. Mais ou menos assim, mais ou menos assim. Nesse caso, nós podemos então passar aqui rapidamente para a questão número E, que é a linha E. Terei que colocar aqui, tá? Na linha E nós temos. Na linha E, que é um caso aqui também muito interessante mesmo, realmente interessante. Temos aqui então o 3. Dividido, aqui no radicante nós temos 2, muito bem. Tendo passado assim, nós podemos então continuar arrebentando essa questão. A primeira coisa a fazer é, se você tentar aqui, por exemplo, multiplicar aqui então por tudo isso aqui em cima e embaixo, ficaremos mais ou menos assim. Raiz da quinta, dividido mais por raiz da quinta, que divide por 2. Isso aqui tentando multiplicar assim, ficará 3 vezes raiz da quinta, ficaremos então 5 raiz de quanto multiplica isto com isto, teremos aqui simplesmente 4. Aqui ainda não saiu do problema, ainda não saiu do problema, porque ainda nós temos aqui então o radicando no denominador, e isso aqui você nunca vai conseguir também simplificar. E vamos tentar resolver essa questão. Nós temos aqui então 3 dividido então por 5 raiz de 2, isso aqui será igual a quanto? Leva isso aqui que é 3 sobre 5 raiz de 2. Uma raiz aqui da quinta potência, melhor dizer. E multiplica então em cima e embaixo,
Preste atenção. Terei que multiplicar mais ou menos em cima. E multiplica aqui então embaixo. Coloca aqui o 5, não tem problema. Coloca aqui então o 5. Aqui também você coloca o 5. Aqui coloca o 2. Aqui também coloca o 2. Muito bem. Até agora essa expressão aqui é igual a 1. Mas pense comigo. Se aqui no denominador nós iremos multiplicar isto com isto, para resultar um certo número, para nós podermos simplificar, por que não colocar aqui o 4 e aqui colocarmos 4? Visto que essa expressão aqui também é igual a 1. Isso aqui, meu amigo, que isso aqui dá 1. Então, essa aqui é a lógica que nós iremos usar. Muito bem, então, conhecendo essa lógica, você vira um craque para simplificar essa expressão. Isso aqui será igual a quanto? Seremos aqui, então, 5 vezes isso aqui no numerador, ficaremos, então, com 3. 5 raiz de 2 elevado aqui a 4. Não precisa operar. Se quiser operar, pode operar. Não tem problema. E aqui nós ficaremos então com 5. Visto que esses índices aqui são iguais. Mantenha aqui então a raiz fora. E multiplica o seu radicando. Ou seja, o 2 vezes 2 elevado a 4. Nesse caso, ficaremos aqui então com 3. Temos raiz da quinta. 2 elevado a 4. Dentro do radicando temos multiplicação de duas potências em que expoentes aqui então são diferentes. Nós podemos manter então a base, somarmos os seus expoentes, ou seja, multiplicação de duas bases iguais em que expoentes aqui então são diferentes. Mantemos a base e somamos os seus expoentes. Nesse caso teremos aqui então 5. Agora nós podemos simplificar. Corta isto com isto, ficando apenas então com 3, 5 raiz de 2 elevado a 4 dividido por 2. Simplesmente assim. Já temos aqui então uma expressão simplificada, ficam-se, sempre você faça, se ter aqui então índice maior do que 2, tenta lá aplicar essa fórmula daqui, em que vai te ajudar então a simplificar. Agora chegamos então na reta final, onde nós então vamos rebentar com essa questão aqui, que é reta final. Essa expressão cria dor de cabeça então no exame de admissão, então é hoje que será o fim da questão. Temos então, que eu tenho que saber primeiramente, é de que podemos copiar aqui, reta final, um sobre. Temos aqui então a raiz de 2 mais raiz de 3, somado então com a raiz de 5. Muito bem. Veja aqui no denominador, nós não temos aquele tipo de caso que nós tínhamos aqui nessas questões anteriores. Veja aqui, temos aqui um caso assim, um caso para lá vai assim de soma, resultando aqui um produto notável, então aqui não vai ser a mesma coisa. Uma coisa que você tem que saber, ou que tem que fazer, é de que tem que separar, separa aqui então, mais ou menos assim. Veja, isso daqui não alterei nada, apenas só coloquei isso entre parênteses. Já temos aqui então tudo isso aqui então somado com raiz de 5. Então é a grande parte, princípio de analogia que nós iremos usar para acabarmos com essa questão. E agora então multiplique tudo isso daqui então em cima ou embaixo pelo conjugado do denominador. Veja, o conjugado dele será troca de sinal desse daqui, só na troca de sinal aqui, porque aqui temos apenas duas expressões. Ou seja, levamos aqui então a expressão que era três coisas gigantes e colocamos apenas entre parênteses, tornando aqui então duas parcelas. Uma parcela e a segunda parcela. Nesse caso, então, multiplicando em cima e embaixo, ficaremos aqui então com raiz de 2 mais raiz de 3. Aqui mudamos que é o conjugado. Mude daqui e ficaremos aqui então com raiz de 5. Aqui também multiplica também embaixo, também, assim mesmo. 2 mais raiz de 3, aqui menos raiz de 5. Note comigo que nós temos aqui então, o produto da soma pela diferença. O primeiro termo é tudo isso daqui. Esse aqui será o nosso primeiro termo. E esse aqui então, que será o nosso segundo termo. O segundo termo. Então, o produto da soma pela diferença, que resulta então em um quadrado de diferenças. Ou seja, isso aqui teremos mais ou menos assim. Em cima você pode manter, não tem problema. Porque 1 vezes toda essa expressão aqui não vai alterar nada. Temos aqui então, multiplica isso com isto, não alterar nada. Nós teremos aqui então raiz de 2 mais raiz de 3. Tudo isso aqui entre parênteses. Ou pode não colocar entre parênteses, visto aqui então não altera também nada. Menos raiz de 5. Aqui você nem precisa colocar entre parênteses, é a mesma coisa. Nesse caso, então aqui teremos o quadrado do primeiro termo. Que é o quê? Raiz de 2 mais 3, raiz de 3, tudo isso aqui então ao quadrado, subtraído com quanto? O quadrado do segundo termo. O segundo termo, então, o quadrado dele, esse daqui, teremos aqui apenas a raiz de quadrado de 5 elevado ao quadrado. Aqui você pode simplificar, mas aqui não é assim como pode simplificar. Nunca pode simplificar isto com isto, não é assim, não. Isso aqui é o produto notável que eu apresentei no início dessa aula. Dizia que era pré-requisito para então acabar com racionalização de denominadores. Posso te lembrar, vou te lembrar mais ou menos. Se você ter mais ou menos assim, então, A,
Pode colocar aonde? Colocar aqui embaixo, senão aí o espaço interno vai caber. A mais B, tudo isso aqui no tal quadrado, faz assim. O quadrado do primeiro termo é esse daqui. A ao quadrado, mais 2 vezes A, vezes o B, que é o segundo termo, mais o B ao quadrado, ou seja, o segundo termo, então, A ao quadrado. Esse produto notável aqui é muito importante. E nós já temos aqui a aula sobre produto notável. Tudo isso aqui está bem explicado, com exemplos e tudo. Veja e reveja, essas aulas também são muito importantes. Vai te ajudar então a matar questões de alto nível. Nesse caso, teremos aqui então, nós temos esse nosso produto notável. Ou seja, o quadrado do primeiro termo, teremos aqui então raiz de 2, tudo isso aqui então ao quadrado, mais 2 vezes o primeiro termo, veja o primeiro termo, esse daqui, raiz de 2, multiplicado então por o segundo termo aqui então é raiz de 3, somado então com o quadrado do segundo termo, raiz de 3, tudo isso aqui ao quadrado, exatamente como está aqui. O primeiro termo ao quadrado, 2 vezes o primeiro vezes o segundo, A vezes B, isso é 2 vezes A vezes B. E o B ao quadrado, que é o nosso segundo termo também, ao quadrado. Nesse caso, nós podemos acabar com essa questão fazendo o quê? Podes colocar aqui em cima, teremos então raiz de 2 mais raiz de 3 em cima, menos raiz de 5, não precisa mais colocar assim, entre parênteses aqui, não interessa também. E não se esqueça desse 5 que está aqui. Isso com isso aqui que virou 5, teremos aqui então menos 5. E aqui então podemos então simplificar alguns números. Aqui com aqui você pode simplificar, isto com isto também pode simplificar, ficamos apenas aqui. Nós teremos o quê? Teremos em cima fica então raiz de 2 mais raiz de 3, menos raiz de 5 em cima. E aqui embaixo nós podemos colocar isto com isto aqui, apenas ficou 2, aqui então ficou 3. Então 2 mais 3 é igual a 5, teremos aqui então 5 menos esse 5 daqui. Raiz de 5, simplesmente essa que está aqui. E aqui nós temos 2 vezes essa parte aqui, 2 vezes raiz de 2 vezes raiz de 2. Veja que isso aqui são iguais, que é 2. Poder manter então a raiz quadrada e multiplicarmos os seus radicando. Apenas aqui irá resultar em 2 vezes raiz de 6. Teremos aqui então mais 2 vezes raiz de 6. Isso com isso nós podemos simplificar, porque são simétricos, nós podemos cortar. Ficaremos com essa expressão de cima com 2 vezes raiz de 6. Teremos então 2 mais 2 raiz de 3, que é menos raiz de 5. Estou a copiar essa expressão daqui. Dividido por simplesmente então 2 vezes raiz de 6. 2 vezes raiz de 6. E agora, Julinho, meu amigo, até agora ainda não conseguimos tirar o denominador, ou seja, tirar então o radical no denominador. Ainda não podemos terminar. Podemos ainda mesmo lutar com a questão. Agora então, reta final. Leva isso daqui apenas. Isso aqui só apenas simplesmente raiz de 6, multiplica em cima e embaixo. Multiplica então aqui então, em cima raiz de 6 e aqui embaixo também raiz de 6. Matamos a questão. Isso aqui será igual a quanto? Multiplica isto com isto. Multiplica esse com este aqui. Teremos então aqui raiz de 12. Já sabe que nós apenas multiplicamos o quê? O radicando. Somado com quanto? Multiplica isto com isto. Apenas multiplicamos o radicando. Teremos aqui então 18. Porque 3 vezes 6 é igual a 18. Menos isto que então seria 5 vezes 6, teremos raiz de 30. Tudo isso aqui dividido por quanto multiplica isto com isto, ficamos aqui com 2 vezes raiz de quanto multiplica, radicando apenas, teremos aqui então 36. E agora, nós podemos então simplificar esses radicais que estão aqui. Simplifica isto. Vou ter que te aprender aqui algumas simplificações. Veja, nós temos aqui então raiz de 12, vou te colocar aqui. Raiz de 12 é a mesma coisa, raiz de 3 vezes 4. Muito bem. Nesse caso, nós podemos separar, temos aqui uma multiplicação, nós podemos separar em dois radicais. Temos aqui então, raiz de 3 vezes raiz de 4. Visto que raiz de 4 é a mesma coisa, 2. Teremos aqui 2 vezes raiz de 3. Muito bem. Sendo assim, nós podemos colocar, substituirmos essa parte daqui por raiz de 12. Nós teremos aqui então 2 vezes raiz de 3 e 18, se raiz de 18, teremos aqui então raiz de 18. É a mesma coisa, 2 vezes 9. Ou seja, aqui no radicando daqui 18 temos 2 vezes 9. Nesse caso, nós podemos separar em quanto? Em raiz de 2 vezes raiz de 9. Raiz de 9 é igual a 3, ficando apenas só com 3 vezes raiz de 2. Muito bem. Nós ficaremos aqui então com mais 2 vezes raiz de 3.
E nesse caso temos aqui está menos raiz de 30. Temos aqui está menos raiz de 30, meu amigo. Esse raiz de 30 aqui, mesmo que você seja mesmo um curandeiro, não vai conseguir simplificar. Não é possível simplificar, porque raiz de 30 é a mesma coisa duas vezes 15, meu amigo. Isso daqui não vai conseguir simplificar. Mesmo que você mesmo tente aí fazer qualquer tipo de truque, não vai conseguir simplificar. Nesse caso, nós podemos então fazer o que? Aqui embaixo temos duas vezes 36, ou seja, raiz de 36 é igual a 6. Podemos colocar aqui então a raiz de 6. E por fim, nós podemos continuar aqui. Isso aqui será igual a reta final mesmo. Aqui em cima ficaremos então com 2 vezes raiz de 3, mais 2 vezes raiz de 3. A conta dele aqui é raiz de 2. Algo de erro aqui então não está certo. 3 vezes raiz de 2. Esse 18 aqui, 2 vezes raiz de 2. Então, isso aqui é 2 vezes raiz de 2, não raiz de 3. Ou seja, aqui isso aqui é 3 vezes. 3 vezes raiz de 2, aqui, nesse caso aqui. 3 vezes raiz de 2, aqui, esse raiz de 18, mais ou menos assim, tá? Que algo aqui tinha mesmo escapulido. Nesse caso, teremos aqui, está embaixo, no denominador, é 12. 2 vezes 6 é igual a 12. Mantém aqui, então, 12. E aqui em cima, nós ficaremos apenas só com 2 vezes raiz de 3. Pode colocar aqui, então, 2 vezes raiz de 2. Será separado aqui para não fazer então a salada de cenoura. Somado com quanto? Com 3 vezes raiz de 2. 3 raiz de 2. E aqui teremos menos 30. Coloca aqui simplesmente menos raiz de 30, meu dizer. Então, essa aí que será a nossa expressão simplificar. Isso aqui eu estou a colocar aqui então em risco, em destaque. Então, isso daqui que será o nosso resultado correto. Nesse caso, nós podemos, então, se fosse uma prova de múltipla, escolheria nos apresentar algumas opções para você escolher. Mas sabendo isso aqui, então, sabendo essas ferramentas, você está 100% craque para arrebentar no exame de admissão. Chegamos ao fim. Se gostou dessa maravilha aula, deixa aquele teu like, deixa nos comentários. E também, se tens um caso diferente que você não vai conseguir resolver apenas só com esse conhecimento, já temos aí então um link de um grupo do WhatsApp, o grupo oficial aqui está do Mais Aprendizagem. E vai lá, entra em contato comigo, eu posso trazer então outro vídeo, ou mesmo lá posso te ajudar no grupo do WhatsApp. Meu amigo, se você ainda não está no grupo, estás a perder muito. Então é assim como nós podemos então matar essas questões. Inscreva-se, não se esqueça, meu amigo, inscreva-se aqui no canal, para não perder então maravilhosas aulas daqui do canal, tá? Inscreva-se, deixa aquele teu like, compartilha esse conteúdo, comentário também. Vou agradecer mais e estarei também agradecendo desde já. Julinho Momar deixava convosco até na próxima aula. Ou seja, eu te vejo lá no grupo. Até lá no grupo.